É verdade, o tempo passa rápido. O que no início pensava que poderiam ser 4 meses, viraram 4 anos. Abel Ferreira chegou ao Palmeiras sem títulos no currículo como treinador. Também não era exatamente uma figura conhecida do público brasileiro. Nem por isso deixou de soltar uma frase que, em meio a tantas outras que vieram depois, jamais foi esquecida. Eu atravessei o Atlântico, não foi para vir para aqui fazer férias ou conhecer a cidade, vim para aqui para trabalhar junto ao clube, vim para aqui para ganhar, defender as nossas cores, o verde e o branco até à morte. O abraço nos jogadores após a primeira vitória foi sintomático. Com ele no comando, o palmeirense se acostumou a ganhar com uma intensidade que jamais havia experimentado em mais de um século de história. Hoje, quando se completam 4 anos do seu anúncio como técnico do Verdão, podemos afirmar que esta cena tornou-se tão comum. Quanto à sua afinidade com a gente que veste verde. Eu tenho que dizer, sem problema nenhum, ao presidente Galiotti, que teve a coragem de apostar num treinador sem títulos, a coragem de apostar num treinador que estava no outro lado do mundo, para lhe dar esta oportunidade de vir trabalhar num dos maiores, o maior clube brasileiro. O Palmeiras é o time da virada! O Palmeiras é o time do amor! Somos o time da virada, somos o time do amor. O time da eficiência, que Abel foi reconstruindo, tendo como base uma espinha dorsal experiente e acostumada a vencer, além de garotos formados em casa, alguns deles muito acima da média. Sabe que ele tem um grupo que se dedica ao trabalho dele, né, que está acostumado a grandes decisões. Eu sempre me habituei nos clubes por onde passei com menos fazer mais. E eu não sou dos treinadores que se agarram aos problemas. Eu encontro soluções. Foi para isso que me contrataram. O Abel, praticamente todo ano, ele traz algumas frases, algumas coisas que marcam a temporada inteira. A gente sabe que para vencer, para ter sucesso, a gente tem que deixar, às vezes, o nosso eu, a nossa vontade, aquilo que é confortável para mim, para fazer o que é preciso para a equipe, para fazer o que é preciso para o Palmeiras vencer. Mas nem tudo foi fácil. Após a primeira taça conquistada, a Libertadores de 2020 em cima do Santos, um misto de desabafo e convicção por ter deixado Portugal para trás, ecoou pelo Maracanã. Sou pior pai, pior filho, pior tio, pior marido, pior irmão. É verdade, sou o melhor treinador, não tenho dúvidas nenhumas, mas perco isto tudo. E não há dinheiro nenhum que recupere, e é por isso que eu vos digo que choro na minha travesseira. Não está com as minhas filhas. Abel e sua comissão disputaram 313 jogos pelo Palmeiras. São 10 títulos conquistados, o que faz do treinador o mais vitorioso da história do clube ao lado de Oswaldo Brandão. Além disso, ele é o técnico estrangeiro mais vencedor em todos os tempos aqui no Brasil, além de ser o único que conquistou Taça Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, Campeonato Paulista, Recopa e Supercopa. Ironicamente, a energia demonstrada na busca por títulos vem sendo a mesma para se envolver em polêmicas. E neste campo, quase ninguém escapa. Jogadores, treinadores, imprensa. Geraldo, você não pode tomar o seu lado, né? Por isso é que eu sou treinador e vocês são jornalistas. Se quiserem ser treinadores, vão à CBF, fazem o curso e sentam-se aqui no meu lugar. Eu não sou brasileiro, eu não fui criado na escola de futebol do Brasil. Eu sou europeu, aprendi no Paok a ser frio. E aqui é tudo muito emocional. É porque isto não é uma equipa de índios, não é? Isto é, como te disse, há uma organização. Uma fonte, não é? Vocês usam muito aqui. Uma fonte muito próxima. Há uma coisa que vocês têm que entender. Eu tenho que dar satisfações a 3 mulheres só. 3. A minha mãe, a minha mulher e a presidente do Palmeiras, que é a Leila. Muita coisa aconteceu nestes 4 anos,
Abel incorporou ao fado o ritmo do samba. Transformou este ato em uma doce rotina. Novos adereços surgiram nas arquibancadas e mostraram a ele que, de fato, virou mais um grande palmeirense. Eles dizem que eu sou um deles e sou mesmo. Com cabeça fria e coração quente. Muito obrigado. É uma honra e um orgulho tremendo fazer parte deste clube. Obrigado por tudo e obrigado por tanto. Avante Palestra!